atenção chamando todas as bandas. Isso não é um teste. É real. É babado. Ah! Ah! Eu tô ansiosa, porra! Ansiosa? Tá aquele toque ali na frente. Bicha, viado! Zedete, tô preparada pra atacar. Então bora, né? Que o vídeo é pra hoje, não é pra amanhã não. Bora então! É o meu dia, não é o fim. Essa magia diz pra mim, só vai desistir jamais. Batendo de frente com toda injustiça, eu sei que uma voz me guia. Batendo de frente com toda injustiça, eu sei que uma voz me guia. Batendo de frente com toda injustiça, eu sei que uma voz me guia. Batendo de frente com toda injustiça, eu sei que essa voz é minha. De frente com toda injustiça, eu sei que uma voz me guia. Batendo de frente com toda injustiça, eu sei que uma voz me guia. Deus, não deu 3 segundos. Ó, David. Não. Agora é só o que faltava. Essas bichas e esse youtuber passaram dos limites. Elas acham que a Pabllo Vittar vai perder tempo vendo o vídeo delas. Só dizer agora que tem 1 milhão e... É 1000 inscritos.